boa noite a todas. É um prazer estar aqui, é um privilégio, quero agradecer. Participo aqui há mais ou menos um ano e meio da Associação de Núcleo de Mulheres e hoje eu fui convidada para contar um pouquinho da minha história. Como que eu comecei a ser empreendedora? Eu acho que o empreendedorismo nasce com a gente, porque eu desde criança já sou empreendedora. Minha mãe tinha um comércio, eu ficava lá no comércio, eu ajudava a atender. Eu amava atender as pessoas, a conversar com as pessoas. Só que o problema é que eu queria dar doce de graça para as crianças, todas que entravam lá. Então, ela teve que resolver esse problema. Então, minha história com o empreendedorismo foi desde criança. E a Carol Cosmetic, ela tem apenas 2 anos. Mas a minha trajetória, ela começou há mais de 18 anos atrás, quando eu fiz o meu primeiro curso em terapias naturais. Então, durante muitos anos, eu atuei como terapeuta. Então, eu estudei toda a parte de fitoterapia, a parte de aromaterapia, a parte de auriculoterapia, reflexologia. Depois, eu me aprofundei na parte de massoterapeuta, né? Fiz massoterapia, estética, cosmetologia e nunca mais parei de estudar. E a Carol Cosmetic, ela nasceu de um sonho, pelo qual eu acompanhava as minhas clientes, eu via a necessidade das minhas clientes, tanto questão facial como corporal. Eu via a necessidade de ter um produto que pudesse atender também as pessoas alérgicas, as pessoas sensíveis, como eu sou. Então, eu digo que eu sou minha primeira cliente da Carol Cosmetic, sou eu. E a Carol Cosmetic, ela nasceu com essa proposta de trazer uma linha de tratamento no qual todos os princípios ativos, de fato, aquilo que é a terapêutica, né, do produto, aquilo que vai fazer efeito na pele, todos os princípios ativos naturais. Então, em mais ou menos 2 meses, né, de muito estudo, noites sem dormir, eu acredito que foi um insight divino, né, essa minha história com a Carol Cosmetic, porque eu tive a ideia, eu tive a proposta, em 2 meses eu estava com a minha linha pronta de produtos. Então, não é fácil, hoje eu tenho quase 30 produtos, então, para vocês terem uma ideia. Então, ali uni os princípios, saber o que colocar na fórmula, que de fato iria fazer efeito, que de fato iria fazer, né, ter um resultado. Então, eu atribuo muito ao insight divino. E, desde então, eu só tenho a agradecer. Me perguntaram quais são os desafios que eu encontro no dia a dia. Eu acho que o desafio que eu mais encontro no dia a dia é justamente o preconceito das pessoas que ainda têm com o produto artesanal natural. Então, as pessoas, quando você diz que você fabrica um produto, que você faz um produto, as pessoas pedem uma lista primeiro da minha formação. Perguntam se eu sou farmacêutica, se eu sou químico, onde estudei, o que eu estudei, o que eu fiz, né? Eu acho isso importante, eu respondo, não tem problema nenhum, a pessoa entra em contato comigo, eu dou toda a minha formação, todo o relatório, mas eu acho que o principal ainda dificuldade para quem faz qualquer tipo de produto artesanal ou produto é realmente o preconceito das pessoas. A associação comercial é legal por isso. Aqui nós temos a oportunidade de mostrar o nosso trabalho, né? Já fiz várias clientes aqui, tenho não só clientes, tenho muitas amigas aqui na associação comercial. Só que ainda tem muito campo a crescer. Então, eu convido vocês que são aqui do Núcleo de Mulheres, vamos nos ajudar umas às outras, vamos prestigiar as empresas que aqui estão. Né? Se você tem um produto ou um serviço aqui dentro do Núcleo, para que procurar fora? Vamos nos unir, né? Não é o que a gente aprende? Junto, nossa força pode mais? Então, vamos nos unir. Estou à disposição. Quem quiser conhecer o meu produto, quem quiser se dar a oportunidade de usar Carol Cosmetic e pedir referência para quem já usa, né? E estou à disposição. E dizer que eu só tenho a agradecer e venham no Núcleo, porque a Carol Cosmetic é uma antes do Núcleo e depois do Núcleo é outra. E aonde eu vou, aonde eu faço palestra, onde eu faço feira, eu faço muita feira para apresentar meus produtos, se eu digo que eu sou da associação comercial, que eu faço parte, as pessoas respeitam muito, valorizam mais a nossa empresa e o nosso produto. Então, digam que vocês estão aqui, digam que vocês fazem parte, que para mim fez toda a diferença.